Alguns dos moradores mais antigos chamam essas criaturas de os olhos, porque mesmo na solidão da mata, eles sentiam olhares pairando sobre a nuca, mesmo quando não havia absolutamente ninguém à vista. É um medo que se instala na alma, um presságio de que algo invisível está sempre ali, esperando. Foi esse mistério que atraiu um grupo de amigos, jovens demais para acreditar em lendas e corajosos demais para o próprio bem. Eles decidiram acampar perto da floresta, na fronteira entre o mundo conhecido e o território proibido. No